Vicente Augusto de Carvalho. Considero um dos mais belos da nossa literatura. E se encaixa muito bem dentro desta temática, a felicidade não é deste mundo. Temática essa que venho defendendo e já mostrei através de 9 vídeos a minha reflexão sobre este tema tão polêmico, mas tão atual e tão presente na vida de todos nós. Antes de entrarmos na análise deste poema, vamos entender o que é um soneto, para que as pessoas que não compreendem bem, não se atém muito à poesia, compreenda o que seja um soneto. Soneto é um texto escrito em versos, composto por 4 estrofes, formada por 14 versos decassílabos. Geralmente nas primeiras e segundas estrofes, formada por 4 versos, e nas últimas, formada por 3 versos. Se atenham, gente, a um detalhe muito importante no soneto, que facilitará com certeza a sua compreensão e interpretação de um soneto. Os últimos versos do soneto, geralmente, não uma regra geral, mas na maioria das vezes, o poeta coloca a ideia central nos últimos versos. Ou seja, a ideia central do poema, do soneto, aquilo que o poeta quer transmitir, a ideia central se encontra nos últimos versos. Nos primeiros, pode ocorrer também, já nos primeiros versos, o poeta já sintetiza o sentido principal, a ideia central do poema. E o que Vicente de Carvalho quer nos transmitir com seu poema intitulado Velho Tema? Vicente de Carvalho transmite justamente que a felicidade não é deste mundo. Considera que o planeta Terra não é um dos orbes mais evoluídos do universo. Atualmente estamos no estágio de prova e expiação. Ou seja, o planeta Terra já esteve mais atrasado, no estágio primitivo, que já foi superado. Na atualidade, ele é um planeta de provas e expiação. Assim, torna inválido qualquer tentativa de buscarmos a felicidade neste mundo de provas e expiação. E a gente vê logo de início, quando o poeta diz: só há leve esperança em toda vida, disfarça a pena de viver, mais nada. Nem é mais a existência resumida do que uma esperança malograda, uma esperança frustrada. Gente, o homem carece de felicidade porque vive buscando-a. Se ele busca, é sinal que não as possui. Correto? O homem vive buscando a felicidade. E só buscamos aquilo que ainda não temos. Não é isso aí? Não dá? Não se encaixa? Então, o poeta quer transmitir isso. O homem, ele sonha. Na segunda estrofe do poema, do soneto, ele se expressa assim: o eterno sonho da alma desterrada. Olha, estamos aqui de passagem. São almas desterradas. Sonho que atrás ansiosa e embevecida, em uma hora feliz sempre adiada, e que não chega nunca em toda vida. Veja bem, a esperança, o sonho, nos torna ansioso, extasiado deste momento que nunca chega. Um momento de felicidade eterna que nunca chega aonde? Na Terra. Ele já esclarece: eterno sonho da alma desterrada, porque nós estamos aqui de passagem. Agora, vamos para a terceira estrofe, é quando a gente já começa a deduzir realmente o que o poeta quer expressar. Ele diz: essa felicidade que supomos,
Ave milagrosa que sonhamos, toda arreada de dourados pomos. Existe sim, mas nós não a alcançamos, porque ela está sempre, sempre onde nós a pomos, mas nunca pomos onde nós estamos. Compreendeu bem? Aí deu para entender a felicidade que nós supomos, a árvore milagrosa que sonhamos, toda arreada de dourados pomos, existe sim, mas nós não a alcançamos, porque ela está sempre onde nós a pomos, mas nunca a pomos onde nós estamos. Ou seja, ele quer dizer o seguinte, que nós pintamos a nossa felicidade. A gente idealiza a felicidade nas coisas deste mundo. Daí a frustração. A gente nunca vai encontrar a felicidade nas coisas deste mundo. Isto que o poeta coloca muito bem. Então a felicidade terrena, ela é um sonho. É uma coisa sempre adiada, nós nunca a alcançamos, porque a gente tende a colocar a felicidade de acordo às nossas convicções, às nossas paixões, aos nossos apegos, às coisas deste mundo. As pessoas centralizam a felicidade na casa construída, no carro comprado, na vida resolvida. Você na família amada, no amor da família, ou seja, sintetizando nas coisas deste mundo. Então não adianta buscar, porque a gente vai sempre se frustrar nesta felicidade terrena que não achamos nunca. Sempre buscamos, mas nunca encontramos. Por que não encontramos? Porque ela não está neste mundo. Ela está num mundo mais evoluído. A felicidade destina-se a pessoas perfeitas. A felicidade não é coisa de um mundo onde predomina a dor, o sofrimento, a injustiça, a falta de amor, onde predomina o ódio, a inveja. Portanto, para concluir, podemos dizer com certeza que o poeta Vicente de Carvalho expressa que a felicidade que supomos, a árvore milagrosa que sonhamos, toda arreada de dourados pomos, existe sim, mas nós não a alcançamos, porque está apenas onde nós a pomos, e nunca pomos onde nós estamos. A gente coloca a felicidade nas coisas deste mundo. E o que ele expressa é que, sendo este mundo, o planeta Terra, um dos orbes menos evoluídos, ou digamos assim, menos evoluído em relação a outros mundos, este planeta Terra atualmente destina-se a provas e expiações, é em vão buscar a felicidade aqui na Terra, pois nunca vão encontrá-la, porque ela não é coisa deste mundo. A felicidade encontra-se no mundo muito além deste. Aqui predomina ainda o mal sobre o bem. E neste sentido, por mais que busquemos a felicidade nas coisas deste mundo, na saúde, no dinheiro, na riqueza, na fama, em diversos aspectos da nossa vida material, no apego às coisas material, a gente nunca vai encontrar esta felicidade. É isso, ela está onde nós a pomos. E nós a pomos aqui, e aqui ela não existe. Portanto, é isso aí. Nós estamos caminhando para o final das nossas reflexões
Esta foi a 10ª reflexão. No próximo vídeo eu vou falar das religiões. O que as religiões, as principais religiões, falam sobre a felicidade? Será que elas colocam que a felicidade é coisa deste mundo? Aguardo o próximo vídeo, que você ficará sabendo. Obrigado e até o próximo.